Fala galera, Ative Gamers na área, eu sou o Luiz, trazendo para vocês mais um Ative Indie, e hoje com o jogo Inside My Radio, e bora lá mano, vamos continuar aqui né, começar o jogo. Esse jogo parece ser um jogo bem divertido, velho, só iniciei ele para ver se estava em português, e está em português. Então, como sempre, todas as informações do jogo vai estar aqui na descrição, beleza? Bom, bora então, novo jogo. Iniciar um jogo, beleza? Bora lá, velho. Estou gravando vídeos menores, pois eu consegui fazer com que minha placa de captura funcionasse, só que eu estou usando o SD card. Então o tempo, eu não tenho muita memória nesse cartão SD, beleza? Então bora lá, velho. Mas dá para jogar sim, acho que a qualidade da imagem será a mesma de antes. Esse jogo aí é baseado, é estilo aquele Beat Buddy, é baseado em música, tá? Eu já fiz o tutorial aqui, só que eu não lembro muito bem, eu fiz ontem. Oi, Taek. Já faz algum tempo que estou te observando. Desculpe por ter te absorvido, mas eu não tive escolha. Preciso da sua música, preciso dela para sobreviver. A cada dia fica mais fraca, ou fico mais fraca. Me ajude, por favor. Tudo começou no setor de Barry, mas não posso entrar em contato com ele. Com base no que sei sobre ele, aposto que ele está por trás de tudo isso. Sinto que ele não está longe, você precisa encontrá-lo. Use sua música. Vocês podem ver, né? Jogos indies como esse aqui, velho, já está em português, legendado. E o jogo grande, né, que se tornou aí o Life is Strange, não está. Tá, deixa eu só aumentar aqui o meu áudio, mano. Ué, estou sem áudio, sem som aqui? Opções, vamos ver áudio. Ué, aqui está com áudio. Beleza, bora lá, mano. Voltou meu áudio aqui. Problema com a minha placa de captura, velho. Bom, bora lá, velho. Agora estou ouvindo. Posso colocar também essa espécie de ajuda aqui. Só posso praticar qualquer movimento quando a bolinha estiver lá no meio, ó. Pulando aqui ou indo para o lado aqui. Beleza, então bora lá. Tá, é B 4 vezes para ritmo da batida para ativar, tá, vamos lá. Olha que da hora, velho, mano. Eu gosto bastante desses jogos baseados em música, velho. Pera aí, não li ali. Ativar todos os bastões para criar a música de Taek. Me atrapalha um pouco essas letras às vezes. Tá, como ativo isso aqui? Não sei como ativo isso daqui, velho. Tá, vamos andando aqui. Ah tá, é só passar por cima mesmo. Boa. Conforme nós vamos jogando, velho, vai dando um ritmo da música, né? Bem da hora, velho. Ah, tá. Agora eu preciso passar assim. Opa, errei. Boa, mano. Destruir essa parada aqui. Destruir essa parada aqui também. Vai ter que ser... Aí. Sendo exato momento que a bolinha está no meio ali. Aperte B aqui. Ué, tô apertando B aqui e nada aparece. Ah tá, temos que coletar todas as bolinhas amarelas. E agora sim apertar o B. Ó, a música agora deu uma aumentada, hein, velho. Agora ficou da hora o bagulho. Tá, agora eu preciso me escorar na parede ali. Boa, mano. Velho, bem da hora. Tá, agora eu preciso quebrar isso daqui. Boa, mais uma. Boa, mano. Vamos aqui de novo. Ah, tô apertando errado. Boa. Aqui é de boa. Beleza. E depois X para correr no ar. Que da hora. Isso não é ensinado no tutorial, não. Ah, boa, velho. Bem louco, velho.
Não é um jogo tão fácil não, velho. Ai, caraca. Ah, mano, tem que ser muito rápido, tem que ser antes, ó. Agora. Boa. Quando ele estiver voltando, eu já vou. Aê. Que da hora, mano. Ah, vai ficando mais difícil, hein, velho. O que é complicado é que eu preciso fazer isso, pular, né? Qualquer movimento, quando a bolinha estiver no meio, então não é fácil. Pular pro outro lado ali agora. Ah, não. Preciso pegar todas as amarelas e descer ali. Boa. Vamos descer aqui agora. Boa, mano. Olha que da hora, velho. Aqui é só passar de boa. Ó, ficando complicado, hein? Ai, caralho. Nossa. Bem tretoso, mano. Não, não. Ai, calma. Nossa, mano, é muito tretoso isso. Pera, calma. Bora agora. Eu não vou de primeira, não. Eu vou acabar me ferrando, velho. Boa, mano. Caraca, que da hora, velho. Nossa, é, não posso. Nossa, agora vai ser treta, hein. Passa, passa. Ai, boa, nossa, eu dei muita sorte. Eu errei todos os comandos ali. Mas consegui passar, velho. Destruir aqui. Destruir aqui também. Boa. Pera aí. Aí, mano, mais uma. Nossa. B para pulsar nos dispositivos e criar sua música. Ah, tô criando minha música aqui, ó. Vamos aqui do lado. Boa, mano. Caralho, que da hora, velho. Vamos continuar aqui. O jogo bem bonito, né? O gráfico do jogo é bem bonito, velho. Ó, tu vai cuidar com essa parada aqui. Boa. Agora é tenso, hein? Boa, passei. Boa, mano. Calma, tem que ser no tempo, certo? Aê. Tá, pegar as paradinhas amarelas aqui. Uma foi. Outra foi. Errei essa. Boa, mano. Descer aqui, apertar o B. Boa, mano. Caraca, é longuinha essa fase, hein, velho. Minha placa não vai aguentar tanto assim, não, velho. Meu espaço ali no SD. Da hora. Caraca, é bem comprida a parada. Nossa, dei muita sorte agora. Fora que você aperta errado uma vez, você erra todas as outras, velho. Calma. Aê, mano. Pegar essa daqui antes, né? Esperar a parada passar. Boa. Uma foi. Ai, caraca. Boa, mano. Mano, não é um jogo fácil, velho. Não é um jogo nada fácil. Pegar essa de baixo antes? Eu ia pegar de cima, mas eu caí, né? Pegar de cima. Boa. Boa, mano. Só descer ali agora. Foi, mano. Ó. Música é bem boa também, velho. A batida é bem da hora, né? Ah, não. Caí. Passar pra cá. Passamos pra cá. Ai, não. Ai, caraca. Tem que prestar muita atenção, velho. Esperar um pouco. Boa. Esperar voltar, aê. Caraca, velho, gostei bastante desse jogo, velho. Como eu disse, as informações, onde comprar,
aonde jogar vão estar aqui na descrição, tá? Não é um jogo caro, como todos os jogos indies. Velho, por enquanto é o jogo que tá valendo a pena, velho. Caraca, que difícil. Vamos pra cá antes. Aê. Caralho, bem difícil. Boa, mano. E agora? Pra cá. Pra cá. Nossa, pera aí. Pera aí que eu tô meio que bugando o cérebro aqui, mano. Boa. Agora ferrou, hein? Ah, não. Agora não é tão difícil, não. Boa, mano. Agora pular aqui. Quebrar a parada de novo. Mais uma. Essa aqui é mais forte, hein? É nada, velho. Mano, é bem longa a fase, velho. Bem longa mesmo. Bom, eu queria chegar até o final, galera, mas não vai rolar, mano. Por causa da minha placa aqui. Com esse problema que eu estou, tá? Mas assim que eu arrumar minha placa, que a Vermídia resolver o meu problema, com certeza eu vou voltar aqui nesse jogo, pois eu achei um jogo bem legal. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Veja aí na descrição todas as informações sobre esse jogo, velho, que é um jogo bem da hora, vale muito a pena. E... ai, cara, caí. E a proposta do jogo é bem diferente, né, velho? Bem legal mesmo. Mas bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar na divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.